Bem, galera, hoje vou estar explicando para vocês aqui uma forma bem simples de estar fazendo uma forma de acender fogão a lenha. Primeira coisa, vocês vão escolher o papelão. E vocês vão pegar, cortar esse papelão em tira aí de mais ou menos uns 3 centímetros, 2 centímetros, 4 centímetros. De preferência umas 3 fitas. Olha lá, mais ou menos na altura dessa latinha, que tá vendo aí na imagem, corta. Estou cortando a parte mais fina agora. Uma das partes do meio, interessante, que ela fica bem amassadinha, toda bem amassada. Então lá, enrola a primeira parte, você vai enrolar, vai pegar a segunda parte mais grossa de preferência, que vai passar um pouquinho a mais e vai estar enrolando. De repente você pega a mais grossa, a terceira parte, põe pica a parte superior do papel que vai ficar para cima, aí você termina de enrolar. E vai pegar uma latinha, pode ser uma latinha de qualquer coisa, uma latinha pequena. Nesse caso eu usei uma lata de extrato de tomate, cortei ela com uns 3 a 4 centímetros. Aí enrola, depois de enrolado você vai pular o óleo de comida dentro da latinha, dessa forma. Agora é só pegar, você fofa bem o papel que picou lá dentro, lembra? A gente picou a parte superior e o fogo. Põe alguns pedacinhos de papel em cima para facilitar. Só para acender isso vai funcionar como se fosse uma vela gigante a óleo de cozinha. Esse óleo que você joga fora, que óleo que você não utiliza mais, que não está utilizando, aí ó, o que acontece? Ele vai ficar uma chama. E essa chama você põe dentro do fogão. Você pôs dentro do fogão. A partir daí você vai organizar a lenha. Começa a organizar depois que o fogo estiver um pouco mais alimentado. Deixa o fogo aumentar, vai deixar ele aumentando para facilitar. Então, depois que o fogo estiver mais pego, estiver já firme, que você perceber que ele já não tem risco de apagar, que ele já pegou nos papéis, você começa a pôr lenha fina. Não põe pau grosso não de lenha. Você vai primeiro pôr o quê? Gravetos. Você usa os gravetinhos bem fininhos. De preferência, se tiver uma faca, você pode estar até pegando pequenas madeirinhas, essas tabinhas de caixa de verdura que a gente acha no supermercado, e rachando essas tabinhas. Isso é muito bom para poder estar acendendo o fogo de primeira vez. Então você vai pegar e vai empiar e o fogo vai começar a subir. Vamos lá, dá uma olhada. Vocês podem ver que aí o fogo já começa a se alimentar. A partir daí vocês podem começar a engrossar a madeira. Vai pondo, vai alimentando o fogo. Esse fogo ele não vai apagar. Então assim, é uma forma muito fácil de estar acendendo um fogo a lenha, que muita gente tem dificuldade de estar acendendo, sofre, gera muita fumaça. E isso dificulta bastante as coisas. Aí você pode ver que o fogo já está bem alimentado, né? Pois bem, aí ó, os gravetinhos bem fininhos que eu falei pra vocês. E a partir desse momento o fogo já está praticamente pego. Você vai agora você pode começar a estar colocando lenhas mais grossas, que é a lenha que vai durar, a lenha final. Vocês viram que como fácil foi fazer esse fogo, alimentar o fogo? Então assim, agora é só... Aí já está... Aí o fogo já está bem alimentado. A lenha bem grossa já. E eu pus os paus de lenha ali para poder estar aquecendo. Então galera, aí já está aí ó, o franguinho na panela aí, fritando já, beleza? Se inscreve no canal aí e divulga aí.